pessoal, meu nome é Thaís, eu sou a dona aqui da Devigore Brasil e nós estamos hoje muito felizes celebrando a parceria com a Tecnisa, que é um sistema formidável, nos foi feita uma apresentação maravilhosa, nós estamos realmente encantados e super animados para essa implantação, onde vai otimizar nossos custos, vai nos dar muita visibilidade, são ferramentas fáceis de ser utilizada e que com certeza vai gerar muita satisfação para nós e para os nossos clientes. Então, quer uma dica? Abre as portas e vá conhecer a Tecnisa. Obrigada!